tocar pro outro lado. Pode ser. É. Show! Show, atirador! Show! Deixa eu voltar agora para vocês terem a noção da distância que foi esse tiro sniper dado pelo atirador Perseu. Parabéns, Perseu! Muito show! Dá um alô aí para a câmera, Perseu! Tá aí o atirador, mostra a sua arma. Tá aí. Show! Um minuto só. Deixa eu voltar. Deixa eu dar o zoom de volta, Perseu. Um minuto só. Atirador Perseu eliminando o segundo balão. Vocês verem a distância. Dá um ok, Perseu. Outros parabéns. Mostra a arma. Perfeito tiro, Perseu. Cantou, balão amarelo, atirador. Sniper Perseu. Mais uma vez aí, para vocês terem a ideia da distância. Aí, Perseu. Ok. Lindo tiro, atirador. Espera aí, Porto. Para vocês terem uma ideia, eu vou voltar o zoom para vocês terem uma ideia da distância do excelente tiro aí. Sniper Porto. Eliminando o último sequestrador. Porto, dá um ok aí, mostra a tua arma. Vira aí. Olha para